Pessoal, hoje eu irei falar para vocês as 4 serpentes mais perigosas do Brasil. Primeiro falar o que é periculosidade e o que é letalidade. Letalidade é a potência daquela peçonha daquele animal, ou seja, quão potente é aquela peçonha e quão rápido ela vai agir no sistema de algum organismo. Agora, periculosidade é o quão perigoso aquela serpente é, o como você pode achar ela, a chance de você achar ela, a chance de você encontrar com ela, a chance de você ter um acidente com ela. Vamos começar. Eu vou falar de 4 serpentes, né, que são as serpentes de interesse médico aqui no Brasil, né, que são a cascavel, jararaca, surucucu, pico de jaca e as corais verdadeiras. Vou começar da menos perigosa até a mais perigosa. A menos perigosa é a coral verdadeira. Isso se dá porque é uma serpente fossorial, ou seja, ela vive por debaixo da terra, assim, enterrada, entre folhas. Então é extremamente difícil você encontrar esse animal, porque ele está sempre ali no folhiço, debaixo da terra. Geralmente ele sai quando chove. É uma serpente também extremamente dócil, né? Ela não... dificilmente um animal desse vai morder uma pessoa, mesmo se pegar na mão. Tem muitas pessoas que pegam aí na mão, mesmo não sendo uma coisa prudente, né? Mas é uma serpente extremamente dócil, né? Geralmente você tem acidentes com ela quando as pessoas pegam na mão erroneamente, né? E não sabe, não tem aquele prática, né, do manipulação e acabam levando uma mordida, né? Porque ela morde, não pica. As outras serpentes que picam, essas serpentes peçonhentas. Agora, em segundo lugar, eu vou colocar a surucucu pico de jaca, porque a surucucu pico de jaca é uma serpente muito reclusa, assim, ela vive em áreas bem de mata, área, mata preservada, mata afastada, assim. Então é meio difícil você encontrar essa serpente, assim, bem difícil mesmo. É uma serpente, assim, que é meio ameaçada de extinção, então é muito difícil, as populações dessas serpentes são baixas, né? Então é difícil você encontrar essa serpente na natureza. Ela é responsável por 2,9% dos acidentes, né? A coral verdadeira, você tem ideia, ela é responsável por 0,1% dos acidentes, né? De todos os 100% do país, dos 30 mil acidentes que ocorrem todos os anos com serpentes do país. E agora, em segundo lugar, eu vou colocar a cascavel. A cascavel é uma serpente aí que causa mais ou menos aí todos os anos 7% dos acidentes. Por quê? É uma serpente que também é bem distribuída, né? Você pode ver cascavéis em quase todo o Brasil. Mas o problema é que a cascavel, ela sempre avisa, né? Então é difícil você chegar perto da cascavel e não avisar. É uma serpente que sempre avisa com aquele chocalho, você vai escutar o chocalho e vai sair perto dela. Ela evita o máximo, né? Ela já tem esse mecanismo para evitar que um predador chegue perto dela. E agora, em primeiro lugar, a serpente que eu considero a mais perigosa é a jararaca. Portanto, existem várias espécies de jararacas no Brasil, né? Temos a urutu cruzeiro, temos a jararaca sul, temos a jararaca normal, né? A Botrops jararaca. No Nordeste temos a jararaca da seca. A Amazônia tem a Botrops atrox, que é a jararaca lá do norte. Então, no Brasil existem mais de 30 espécies de jararacas, né? Que são animais que estão imensamente distribuídos no Brasil e causam 90%, entre 80% e 90% dos acidentes, né? Por serem animais que são bem comuns, né? É uma serpente muito comum de ser achada e também é uma serpente muito defensiva, né? Jararaca, ela não dispensa, não leva a arrego de ninguém. Ela dá muito bote, é um animal extremamente defensivo. Gostou desse vídeo? Já me segue. Agora eu posso fazer um vídeo falando sobre a peçonha desses animais. Se você quiser esse vídeo, deixa nos comentários aí.